maçã pra ver. Vamos, Sapuca. What is Sapuca? Desde os tempos mais primórdios, Sapuca foi inventado. No primeiro dedo levantado, é só dar uma demorada, abre uma brama gelada. E o Sapuca tá sapucado. Declaro aberto os dias para Sapuca. Então Sapuca aí, Sapuca aí. Sapuca aí, Sapuca aqui, Sapuca aí. My dream is Sapuca in Brazil. Beba com moderação.